Fala galerinha de cowboy perfumada, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, galera. E antes de mais nada, eu vou pedir pra você que não é inscrito, se inscrever, viu? Ative aí ó, o sininho de novas notificações, deixa o dedão no like aí, compartilha também, né, pra que outras pessoas conheçam aí o meu canal sobre perfumaria, né, um canal simples, mas eu faço assim muito de coração pra vocês, tá bom, galera? E hoje, gente, eu tô trazendo um perfume, a resenha de um perfume aqui, um perfume assim babado do balacobaco, perfume assim de uma casa designer, né, de uma empresa designer famosérrima no mundo inteiro, galera. Eu tô até assim chocada porque eu estou trazendo resenha do perfume dessa empresa babadíssima, né, famosérrima. Se você quiser saber mais, fica até aí e roda a vinheta pra nós aí, DJ. Bom, galera, vou mostrar pra vocês aqui com muito cuidado, né? Porque eu tô cuidando desse perfume com a minha vida. Porque se acontecer alguma coisa, eu tenho que vender um órgão meu pra poder pagar. Porque esse perfume aqui, o que tem de babado, que tem de famoso, ele tem de caro, né? Aqui no Brasil, né? O que que não é caro, né? Então esse aqui já não é diferente, né? Gente, hoje eu trago a resenha pra vocês, né? É com muita honra que eu trago uma resenha aqui de um perfume original no meu canal, né? Porque assim, eu não tenho condição de ficar comprando perfume original, né, galera? Tá complicada a vida pra todo mundo, né? Mas é simplesmente esse perfume aqui, gente, ó. Chance de Chanel. Vou chegar mais perto aqui, ó, pra não estourar na ring light aí, né? Ó, original. Aqui é a logo da empresa. Olha que luxo que é. Aqui tem uma, parece que uma placa aqui, que tá escrito aqui, ó. Não sei se vai dar pra focar legal aqui. Mas, gente, tá escrito aqui, ó. Eau de Parfum, Made in France, Chanel e etc e tal, tá? 50 ml de perfume, tá? Esse aqui é um Eau de Parfum, acabei de falar, né? Gente, babado demais. Babado demais. Eu tô muito feliz de estar trazendo pra vocês as percepções desse perfume, tá? E dentro de breve aí, dentro de alguns dias, eu vou estar trazendo a resenha comparativa com um inspirado nesse perfume aqui, viu, galera? O que será que eu achei, né? Então, fica aí, se inscreve, ativa o sininho pra que vocês tenham a notificação também desse outro vídeo, tá? Gente, primeiramente tenho que agradecer a minha amiga, né, a Lu, por ter gentilmente emprestado esse perfume pra mim, tá? Eu não tenho vergonha de falar que eu peguei emprestado não, galera, viu? Então, o que vier aí vão ser emprestados dela também, tá? Pra trazer pra vocês resenha e resenha comparativa com inspirados e contratipos que eu tenho aqui desses perfumes, ok? Então, Lu, muito obrigada, porque a gente, uma pessoa, né, amiga, por mais que tenha amizade, né, confiabilidade, emprestar um perfume aí de, deve estar o quê? Uns 800 conto Chance, né? Não é pra qualquer pessoa, né? Claro que eu tenho total responsabilidade, tá? Eu só borrifei pra poder testar, fazer a comparação com o contratipo, gravei e agora eu tô gravando aqui pra vocês a resenha dele, tá? Então, gente, ó, ela não tem a caixinha, ela me emprestou, ela já não tinha caixinha, tá? Babado demais, né? Luxo. Ah, resumo é luxo, né? Chanel, né, meu povo? Ó, vou dar uma borrifada aqui pra vocês verem, ó. Ó, borrifador top. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, ó. Ó, tá vendo, ó? Porque o Eau de Parfum tem uma mais alta concentração dos óleos essenciais do perfume, tá? Ele tá acima do Eau de Toilette, tá? Claro que é muito de pele também, tá? Tem Eau de Parfum que não tem tanta performance numa pele X, né? O Eau de Toilette vai ter uma performance melhor e tal, ok? Gente, esse perfume aqui é um chipre floral. Eu vou falar pra vocês agora a pirâmide olfativa do perfume, tá? Bom, ele foi lançado em 2015, né? A nota de saída desse perfume aqui é a pimenta rosa. As notas de coração são a íris e o jasmim. E as notas de fundo são patchouli ou oriza, almíscar e baunilha. Gente, nesse perfume aqui, logo de início, ele já vem essa bomba picante aqui dessa pimenta. É bem picante mesmo, assim, que eu dei uma borrifada aqui, ele já veio essa picância. Se der mais umas 2, 3 borrifadas, vai vir mais forte ainda, tá? Eu não vou fazer isso porque, né, eu acho que não tem necessidade, porque eu já fiz testes, tudo, né, enfim. E eu tô segurando ele com a minha vida, galera, porque eu acho que eu tenho que vender um órgão pra poder pagar, né? Caso aconteça um acidente, Deus me livre, né? Bate na madeira aí, ó. Então, galera, ele já sai com essa picância dessa pimenta, dessa pimenta rosa. Pra quem gosta de pimenta rosa, ok? Conforme ele vai tendo a evolução, essa picância vai dando uma diminuída, claro, né? Porque o eau de parfum ele vai tendo evolução gradativamente, um pouco mais lento, por conta da concentração dos óleos essenciais aqui, ok? E aí, galera, eu sinto esse floral muito gostoso desse jasmim, que claro, que deixa assim uma pegada de uma mulher elegante, sofisticada, né, sedutora. É um perfume muito sedutor. No encontro ele vai excelentemente bem, né, meu amor? Vou usar o Chanel no encontro, né, meu amor? Não é pra qualquer um não, tá? Então assim, já é de mulher de personalidade que sabe o que quer, mas sem deixar aquela doçura feminina. Por conta, né, da nota de jasmim aqui, arremete a uma mulher assim, totalmente assim elegante, porém feminina. É uma pessoa assim, bem assim, que tem aquela pose de elegância, sem perder a sua feminilidade, tá? Por conta desse jasmim. Ok, ele vai tendo essas nuances, gente, e depois vem aqui, que dá uma tomada mesmo, numa boa parte do tempo, a nota de íris. Pra quem não sabe, a nota de íris é aquela famosa nota que eu acredito que ame ou odeie, que arremete a cheiro de maquiagem, tá? Minha cachorra tá latindo, releva. Gente, cheiro de maquiagem nesse perfume, podemos dizer assim, por conta da nota de íris, é assim, muito bem colocada. É uma íris muito bem colocada, claro, é o Chanel, né? São notas muito bem trabalhadas aqui. E assim, pra quem gosta de nota de íris, ok, porque ele dá uma dominada aqui nesse perfume, conforme ele vai tendo evolução. Só que eu tenho um problema sério, que eu não gosto da nota de íris, galera. Sabe? Eu não gosto, tá? Assim como tem uma nota aqui no final, que eu adoro, e tem colegas resenhistas, tem amigos aí que não gostam também, né? Então, assim, me deu uma certa incomodada por conta dessa nota de íris, certo? Então, assim, pra mim, pra ter um perfume carérrimo, assim, com uma nota que eu detesto, pra mim, eu tô de boa, tá? Agora, se fosse uma nota que eu amava, né? Que eu poderia vir a amar, né? São outros 500, tá? Então, assim, ele tem essa pegada forte aqui da nota de íris, remete-se a uma maquiagem, só que claro que é uma nota voltada assim para elegância também, é uma nota elegante, tá? Só que, gente, eu não curto, me incomoda, eu não gosto dessa pegada de maquiagem, não, por mais bem trabalhada que tá aqui nesse eau de parfum. Ok, gente, tem essa nota que realmente me incomoda, que eu detesto, eu vou falar pra vocês, eu detesto. Tem perfume que tem levemente a nota de íris aí que dá pra passar, só que aqui ele dá uma dominada, viu? Ainda ele tá gradativo aqui ainda na saída, né? Aos poucos ele vai tomando mesmo as nuances dessas outras notas, né? Aí no final desse perfume, gente, eu sinto muito gostoso aqui, que já é uma nota que eu amo. E tem amiga aí que já não gosta, né? Esse negócio de gosto é muito peculiar. A nota do patchouli, que é aquela pegada terrosa, tá? Então ele dá uma quebrada mesmo nessa nota de íris forte, de que remeteu à maquiagem. E vem dando uma reinada aqui, digamos assim, com essa terrosidade deliciosa, gente. Dessa nota de patchouli aqui. Pelo menos assim, foi na percepção da minha pele, tá? Às vezes na sua pele, ele vai desenvolvendo de outra maneira. Como eu falei, aqui eu tô falando que é na minha pele, tá, galera? Não é uma regra. Não, foi comigo, vai ser com você. Pelo amor de Deus, não, jamais, tá? Então, assim, e depois tem levemente uma talcada aqui do almíscar, que esse almíscar já deixa a pegada talcada, né? Já é um pouco até o contrário da íris, que é a maquiagem, né? Parece que tem almíscares que arremete à maquiagem também, mas eu sempre senti o atalcado nas notas de almíscar dos perfumes que eu já usei, beleza? Só que assim, a baunilha tem a baunilha aqui, que é essa pegada mais assim, mais animálica, essa pegada mais quente, né? Que dá uma esquentada ao perfume, gente. Eu quase não sinto, pra falar a verdade pra vocês, porque o que domina aqui, até mesmo acima dessa pegada do almíscar, é a nota de patchouli, na minha pele, tá? Então, assim, ele, claro que ele dá uma quebrada nessas outras notas e dá uma equilibrada do mesmo jeito, né? E eu sinto mesmo assim, depois lá ao fundo, aquele floral delicioso do jasmim. Então, assim, é um perfume muito gostoso, muito bem trabalhado, tá? Então, para você que gosta dessas notas, ok, se você tem aí dinheiro para comprar, gente, a gente é livre para comprar o que a gente quiser, tá? Existem aí no mercado aí similares, contratipos, para quem não pode pagar caro e tem uma saída de notas gostosa, tem. Tá? Eu tenho aqui, já está gravada a resenha comparativa, tá? Com um desses inspirados. Em breve aí eu estou trazendo pra vocês, tá? Então se inscreve aí, não esquece, fica comigo aí, tá? Então é isso, galera, é um perfume muito bem trabalhado, notas assim muito bem colocadas, muito gostosa, né? remete, claro, à elegância, luxo, né? Uma mulher poderosa, que sabe o que quer, mas que tem aquela pegada assim, doce, assim, de feminilidade, sem perder a feminilidade, tá? Não que homens não possam usar, gente, que eu falei, não tem gênero, tá? Eu defendo mesmo essa bandeira que não tem gênero nenhum. Mesma coisa, eu sou mulher, eu amo ser mulher. E eu gosto muito de perfumes masculinos. Eu tenho aqui praticamente mais de 90% de perfumes masculinos. Mas isso não me faz menos mulher, muito pelo contrário. Eu acho que a pessoa que fica perdendo tempo querendo provar sexualidade com perfume, não tá provando nada não, tá duvidando, entendeu? Porque a pessoa que tem a sua sexualidade muito bem definida não vai ficar perdendo tempo querendo provar isso com perfume, gente, com nada. Vai tocar a vida dele ali, dela ali, acabou, entendeu? E assim é comigo, tá? Independentemente da minha sexualidade, que você já sabe qual é. Mas eu amo ser mulher, tá? Com todo o respeito aí aos transexuais, tá? Então, é um perfume, sim, que remete a mulher de classe, de poder, sim, de personalidade forte, que sabe o que quer. Isso aqui no encontro, gente, isso aqui é matador, sim, tá? Vai muito bem, porque ele é muito assim, é um perfume que arremete mesmo à sensualidade, um perfume também sedutor, um perfume sensual, tá? Só que tem aqui que me incomoda bastante, é a nota de íris. Eu detesto a nota de íris, eu não gosto, mas é um perfumão. Só que aquilo, eu não pagaria o preço que é vendido, por mais que seja um eau de parfum, que eu acredito que é até mais caro, né? Porque tem um eau de toilette também, do Chance. Então, um eau de parfum, não sei quando a minha amiga comprou, nem quanto ela pagou, não perguntei também, né? Acho que não vinha ao caso. Mas olhando hoje na tabela, né? Que já tá tudo mais caro do que já foi, não sei não, você deve estar beirando uns R$1.000 aí, né? Mas é aquilo, a pessoa é livre pra comprar o que quiser, o dinheiro da pessoa, o cartão de crédito aí, a parcela em 30 vezes aí, meu amor, só vai. Só que eu tô de boa, mas não deixa de ser um perfume de extrema qualidade, porque é um Chanel. Gostei, fiquei muito feliz de ter conhecido esse perfume, tá, Lu? Mais uma vez, ó, beijo no seu coração, muito obrigada pela confiança, porque, gente, não é qualquer amizade que vai te ficar saindo te emprestando perfume assim, não. Tô muito feliz de ter trazido aqui no canal um perfume de uma casa aí, designer, né, enfim, tem extremo respeito, né? Que é um Chanel, tá? E é Chance, que é sorte do francês, não é Chance, tá? Então tudo isso que eu tenho estudado, que eu tenho aprendido, eu tô trazendo pra vocês também, tá, gente? E eu tento não falar nomes errados, por mais que nós estamos no Brasil, eu prefiro mesmo assim trazer o nome correto, porque se o nome é correto, vamos falar o correto, certo? Então é isso, se você conhece, você tem, né, luxo, poder, meu amor, põe aí nos comentários pra nós, você já, o que você achou, se você gosta, se você não gosta, tá? Isso aqui já, pra mim, já que tá, é um clássico pra mim, tá sendo um clássico, tá? Então é isso, meu muito obrigada para você que ficou até aqui, deixa o like aí, se inscreve, compartilha também, me ajuda a chegar em 1000 inscritos, eu tô caminhando para 700 inscritos, tá? Simples aqui, né, no meu quarto mesmo, mas eu trago as minhas percepções, a minha verdade aqui para vocês, igual eu falo, eu não pagaria o valor nesse perfume aqui, de jeito nenhum, até porque tem nota que eu não gosto. E eu não vou fazer até como muito brasileiro, até boba aí, né, que a gente sabe que tem que ficar querendo ostentar, eu vou comprar porque eu tô ostentando o Chanel, não. Essa minha amiga mesmo, ela compra porque ela gosta. Ela gosta das notas, ela tem vários outros perfumes que ela vai me emprestar. Só que por ela usa também o contratipo de boa que ela tem da La Rive, gente, pra você ter uma ideia. E gosta pra caramba. Agora a gente sabe que tem muito brasileiro aí que compra aí o valor de um carro no perfume só pra ficar ostentando na internet, entendeu? Você falar que fica aí debulhando aí preconceitos, entendeu? Homofobia, tá? Isso é só ruim pra pessoa mesmo. Por isso a pessoa acaba virando aí alvo de meme, alvo de zoeira, depois que aí querendo meter processo todo mundo. Vamos parar com isso. Compre o que você quiser, ostenta o que você quiser, mas não queira também pagar de bonzão, de querer ser melhor do que ninguém por conta disso, não. E nem querer afirmar sexualidade, porque isso aí você tá duvidando do assunto, não tá afirmando nada, tá? E acaba sendo patético. No mundo da perfumaria aí acaba sendo alvo de zoação, sim. Pronto, falei. Tá? Não citei nome nem nada, eu tô no meu canal aqui, eu gravo o que eu quiser. Não tô citando o nome de ninguém, é apenas o que eu acho. Certo, galera? Então é isso. Muito obrigada pra você que ficou até aqui. Fica com Deus aí. Até a próxima. Tchau.